Agora, professor Dario, o governo também é acusado de corrupção e nepotismo. O que já está comprovado nesse sentido? O que já foi comprovado? Bom, em primeiro lugar, corrupção hoje necessita um país no mundo, um Estado federativo no mundo, um município no mundo onde não exista corrupção. Corrupção é parte essencial do nosso sistema, que é o capitalismo. Isso é reconhecido pelos teóricos. O problema é o volume da corrupção. Quanto ao nepotismo, por que que há nepotismo no Iraque, na Síria? O que é que nós conhecemos da história da Síria? Assim como há nepotismo no Líbano, e um nepotismo muito forte, porque nós desconhecemos a história daqueles países. O que acontece é que a estrutura de poder daqueles países foi montada com divisão de poderes, distribuição de poderes entre etnias, grupos religiosos, e etc. e tal. A cada uma dessas etnias ou grupos religiosos caberia uma parte do aparelho do Estado. A manutenção desses grupos no aparelho do Estado leva à formação de elites dentro dessas etnias. E ao se formarem esses grupos, e ao se formarem essas elites e essas etnias, ou essas elites, desculpe, dentro dessas etnias, há uma tendência a o que nós chamamos de nepotismo, mas que eu consideraria que é uma herança natural, tão natural quanto um filho de um empresário no Brasil receber a direção da empresa, tão natural quanto um filho de um político no Brasil se lançar na carreira política, tá? E ser eleito por causa da tradição do seu pai. Eu acho que são acusações que são muito moralistas e que não servem para explicar coisa nenhuma. Agora, quando se fala sobre lideranças e também essas elites, conforme o professor Dario, Fabiano, a coalizão nacional que negocia em nome da oposição, ela não representa a ala mais poderosa dos rebeldes armados, né? Na verdade, o fato da maioria ser representada por fundamentalistas sunitas não prejudicaria, de certa forma, um acordo aí negociado pelos chamados moderados? Bom, na verdade, na atual conferência, que é chamada de Genebra II, né, que é a segunda conferência, a primeira foi lá em 2012, em junho, quando houve um comunicado de Genebra que estabeleceu quais seriam as bases para que houvesse um processo de transição para a paz na Síria. Evoluímos, né? Da Genebra, primeira para a segunda? Na verdade, essa é a primeira conferência formal com participação dos representantes do governo e participação dos rebeldes também. O que houve antes foi um encontro, principalmente da Rússia e dos Estados Unidos, foi um encontro organizado pelas Nações Unidas, tinha um grupo de ação para a Síria, organizado pelas Nações Unidas, com as principais potências para tratar do assunto, e lá eles fizeram uma declaração que foi conhecida como Comunicado de Genebra, estipularam ali que a discussão sobre uma transição para um período de paz tem que ser uma discussão plural, com participação de todos os setores da sociedade síria, e uma coisa interessante, eles estipularam que as mulheres teriam um papel importantíssimo nesse processo, no comunicado, o que já impossibilita a participação dos wahhabitas no processo de negociação, que são aqueles que têm uma interpretação um pouquinho mais fundamentalista do Corão e que acredito que as mulheres não devam exercer um papel de liderança na sociedade. Então, isso foi em 2012, em junho de 2012. Agora, em 2014, em janeiro, o que está se discutindo é como colocar em prática um processo de transição para um governo de transição que possa resolver a situação. Quem está participando da conferência? Como nós vimos na matéria, são em torno de 40 países, mas quem manda nos trabalhos são os russos e os americanos. Os representantes da oposição, que você cita, o setor da coalizão dos opositores, né, que lutam contra o Assad, eles estão representando um grupo muito pequeno, porque a frente islamista não está participando das negociações, que é um grupo de radicais sunitas que luta no país. Os wahhabistas, né, que seria o ISIS, que é em inglês se diz Islamic State of, yes, of Iraq and Syria, que é o Estado Islâmico do Iraque e da Grande Síria, que está sendo feita a tradução livre do árabe, que são grupos da Al-Qaeda do Iraque, que se uniram com grupos da Al-Qaeda que já estavam atuando na Síria e que estão lutando e que controlam uma boa parte do território. Não estão participando também. O Exército de Libertação da Síria também não está participando porque acho que as suas ações, a sua vontade não vai ser representada na conferência. Então, quem nós temos lá da coalizão são representantes muito próximos dos governos ocidentais que querem uma negociação para resolver o conflito.
E por parte do governo do Assad, já houve uma indicação bastante clara de um dos ministros do Assad de que não há negociação caso seja colocada a imposição da retirada do Assad no poder. Então, a possibilidade de um acordo nessa conferência é bastante diminuta. Agora, o que pode ocorrer, sim, é o estabelecimento de algumas bases, porque nós temos visto na conferência nesses últimos dias, para o estabelecimento de áreas onde você possa retirar mulheres e crianças, por exemplo, de cidades sitiadas. E como as Nações Unidas podem entrar lá com autorização do governo e com uma trégua naquilo que os rebeldes puderem contribuir para evitar que essas pessoas sofram com o sitiamento da sua cidade, sem água, sem energia, sem alimentação, etc, etc. Vai haver um avanço, vai ser um avanço bastante pequeno. E a partir daí eu acredito que vai haver uma negociação para tentar dar apoio para o Assad. E os ocidentais, os Estados Unidos, estão mudando a sua postura, que era uma postura de intervenção em agosto do ano passado, que agora passa a ser uma postura de contar com o governo do Assad. E mais, alguns diplomatas americanos dizem que é necessário negociar com outros radicais, como a Frente Islâmica, que são opositores dos rebeldes da Al-Qaeda. Antes de nós irmos para o intervalo, Kaiser, qual é o interesse e o papel dos Estados Unidos nessa tentativa de um acordo de paz? Olha, eu não sei diretamente qual é o interesse dos Estados Unidos. Talvez o interesse deles seja o mesmo que eles tiveram no Iraque, ali, na região. Eu acho que o professor ele pode explicar melhor isso dele. Eu diria que o interesse dos Estados Unidos é o mesmo do assaltado quando ouve o assaltante dizer perdeu o Playboy. Eu acho que o problema é que os Estados Unidos perderam. Toda a estratégia de novo século americano, para o século XXI americano, toda a estratégia de redesenhar o mapa do Oriente Médio para manter a dominação lá, todo o apoio que eles vieram dando a diferentes grupos não ali na região, não deram em nada. Pelo contrário, provocaram reações na região e provocaram reações dentro dos Estados Unidos. Esse é um momento de reordenamento. Inclusive, o Obama pode ter uma grande vantagem, que é a seguinte: ele disse que estava terminando a fatura do Bush filho para começar a fatura do Obama, do presidente Obama. Uma nova forma de estabelecer as relações no mundo e as relações naquela região. Por outro lado, nós temos algo meio misterioso, que foram os dois mísseis que foram lançados do Mediterrâneo rumo à Síria, e que um foi destruído no ar e o outro se perdeu no oceano. E nunca mais se falou sobre isso. Pode ser que existam outras coisas além da nossa vã filosofia, entre o céu e a terra. Existe a questão da capacidade econômica dos Estados Unidos hoje de manter unilateralmente uma política na região. E o grande aliado dos Estados Unidos, que foi aliado na destruição do Iraque, possibilitou o caos no Iraque, que levou à ascensão da Al-Qaeda no Iraque, caiu fora. O primeiro-ministro da Grã-Bretanha disse que não dava mais para continuar. Parece que quem continua apoiando os Estados Unidos hoje é a França, é o Hollande, profundamente desmoralizado por causa do seu caso extraconjugal, o que significa que a França está aderindo a uma moral vitoriana, ou nós, o resto dos chamados latinos, é que estamos virando muito permissivos. Os Estados Unidos está se reajustando à situação mundial. Eles já não têm o poder que possuíam. Nós vamos para um rápido intervalo do programa Mobiliza e em seguida continuamos com a discussão sobre os conflitos na Síria e suas repercussões no mundo todo. A gente volta já já. E nós voltamos com o programa Mobiliza de hoje, que analisa o momento atual da crise na Síria e suas repercussões de uma possível negociação para o conflito nas relações internacionais. Nós contamos aqui no estúdio com a presença de Fabiano Melnichuk, doutor em Relações Internacionais e professor da Uniriter. Também Luiz Dario Teixeira Ribeiro, que é doutor em História e professor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E o Kaiser Conrad, que é jornalista com experiência em coberturas de zonas de conflito. Nós falávamos aqui sobre o papel e os interesses dos Estados Unidos
no conflito da Síria. Qual é a tua opinião, Fabiano, a respeito desse assunto? Bom, na verdade, eu vejo os Estados Unidos como tendo uma postura bastante tímida, mas muito seletiva. Desde que esses eventos começaram a acontecer no Oriente Médio, a partir da Tunísia, em dezembro de 2010, quando um jovem colocou fogo no próprio corpo para protestar contra as práticas de corrupção do ditador local. Então, a partir da Tunísia, as manifestações dos jovens contra os regimes autoritários na região, no norte da África e no Oriente Médio, começaram a se estender da Tunísia para o Marrocos, depois a Líbia, depois o Egito, e aí subiu para a Síria. Exatamente, Bahrein também. Então, você tem uma série de manifestações, mas nós prestamos atenção em quais delas? Primeiro, nós prestamos atenção na Líbia. E na Líbia, com o regime do Gaddafi, que era um regime opositor ao Ocidente, nós perdemos bastante tempo discutindo o que estava acontecendo lá. As Nações Unidas autorizaram meio que a revelia da Rússia, né, que acreditou que votou numa resolução do Conselho de Segurança que não era para autorizar a intervenção, mas a intervenção saiu, liderada pela França e pela Inglaterra. Se derrubou o regime do Gaddafi. O que nós tivemos surgindo ali na Líbia? Nós tivemos um país que foi fragmentado, grupos de terroristas tomando conta de regiões bastante ricas em venda de petróleo e fazendo seus negócios com os europeus na venda de petróleo. Então, nós tivemos um problema sério, uma guerra civil continua até hoje, nós não ouvimos mais falar sobre a guerra civil na Líbia. Até hoje não conseguiram articular uma constituição, os americanos não conseguiram colocar, e os ingleses e franceses também, os líderes tribais e os líderes apoiados por grupos terroristas para discutir uma constituição, porque ninguém quer abrir mão das armas que receberam do Ocidente e do controle territorial que exercem sobre regiões muito ricas. Quais são os principais financiadores dessas armas nos conflitos? Bom, nós temos a Arábia Saudita, como o Dario havia mencionado, nós temos alguns outros emirados ali do Golfo Pérsico que enviam recursos, e os ocidentais também, a França, a Inglaterra, os Estados Unidos mesmo armaram a oposição no caso da Líbia. Mas a questão é a seguinte: no Egito, que nós tivemos uma crise institucional bastante séria no começo, houve muita dificuldade do Ocidente em apoiar as manifestações, porque o regime do Egito era um regime aliado ao Ocidente. Depois de bastante tempo e muitas mortes, e até hoje nós estamos vendo bastante, muitas mortes, ocorreram as eleições, ganhou um grupo, que é um grupo que não sabia muito bem a Irmandade Muçulmana, como iria reagir à frente do Egito, e depois de um tempo nós tivemos um golpe militar novamente, derrubando a Irmandade Muçulmana, não existe mais nenhum vestígio de democracia no Egito, e nós temos o Ocidente ainda muito tímido em tomar uma posição a respeito.